A tragédia da Vale em Mariana e a Copa do Brasil... Sério? Copa do Brasil? São alguns dos assuntos que tiveram destaque no segundo dia de provas do Enem 2021. Ontem as questões foram de matemática e ciências da natureza. No total foram 90 perguntas. A coordenadora pedagógica Juliana Evren avaliou que a prova não apresentou grandes polêmicas e seguiu o modelo do exame de relacionar o conteúdo com assuntos do cotidiano. Mas pontuou que essa questão sobre a Copa do Brasil estava além do nível de dificuldade. A pergunta envolvia análise combinatória e probabilidade. A gente teve muita porcentagem, a gente teve muitas questões relacionadas em que o aluno precisava observar, interpretar tabelas, gráficos, que são questões que aparecem muito recorrentemente nas últimas edições do Enem. Essa questão dos times, o nosso professor aqui do curso Enem Gratuito falou que foi uma questão bastante difícil, eu não consegui resolver. Que coisa, a gente estava falando aqui, né? Não entrou o coronavírus não fez parte da... Da prova. A gente falou sobre isso no fim da semana passada. Só que aí a gente tava explicando. Calma, que ainda tem. A biologia tá por vir ainda. Deve ter muito. Não teve nada. Não. Que coisa, né? Uma prova que se presta a contemplar os assuntos do cotidiano. Agora, vocês repararam? Fora do contexto da prova, da dificuldade, boa sorte a todos os estudantes. Que não existe mais aquela instituição chamada Os Atrasados do Enem? Vocês perceberam que as pessoas não atrasam mais? Ah. Claro, há casos isolados aqui e ali, mas já não é um negócio generalizado, que toda escola que você olha tem um sujeito correndo ali, com a porta batendo na cara, chorando, lamentando que perdeu o ano porque o ônibus atrasou 5 minutos. Sabe a que eu atribuo isso? Há um site de humor chamado Não Salvo, que criou um negócio que foi muito criticado na época, coisa de 5, 6 anos atrás, um negócio chamado Vigília dos Atrasados do Enem. Tá lembrado disso? É muita sacanagem, Pois é! Mas eles colocaram... Da desgraça alheia. É, Carla, mas as pessoas foram humilhadas. Foram educadas por meio da humilhação. Quem disse que o punitivismo não funciona? Ninguém quer ser o cara sacaneado do atrasado do Enem. E no final das contas, o estudante brasileiro foi educado. A gente ficava se perguntando como é que era possível... O sujeito passar o ano estudando, naquele desespero, ai, tá chegando o Enem, e no dia da prova atrasar 10 segundos e perder o ano todo por causa disso. As pessoas não querem mais ser esse cara. Foram educadas por meio da humilhação, por meio do humor, pode não ser bonito de olhar, né, você dá a risada do cara que tá naquela situação, mas hoje ninguém mais tá nessa situação. Aquilo tinha tanta exposição, pra quem não lembra, os caras botavam cadeira de praia, abriam cerveja e ficavam lá dando risada dos atrasados do Enem. Gente, um negócio que todo mundo fazia no escurinho Mas ajudou algumas pessoas. No escuro do nosso quarto, a gente dava risada também. Ai, gente. Mas olha, essa questão de não aparecer nada do coronavírus, né? Alguns professores, eles comentaram, disseram que... Ah, é porque o banco de questões, ele não vem sendo alimentado já faz algum tempo. E por isso não aparece o coronavírus. Então você pode imaginar quanto tempo, né? Porque a gente tá quase 2 anos convivendo com esse negócio. Exatamente esse período, né? 2 anos sem abastecer com novas questões, né? Isso. E aí, aproveitando esse gancho, né? Já que a gente tá falando sobre coronavírus... O quê? Por que 2 anos sem abastecer com novas questões? O banco tem que ser abastecido o tempo todo ou eu tô errado? Imagino que sim. Em tese deveria. Porque se isso não acontecer, a gente não está contemplando os assuntos da atualidade, que são tão importantes. E a prova deixa de ter a característica principal dela, que é ser tão pulsante, isso, né? Que é contar coisas do nosso tempo e fazer com que o que a gente aprende na escola tenha função no nosso dia a dia, né? Então ela acaba, de fato, perdendo essa característica.